Estamos hoje aqui na DVB, onde está sendo um almoço da exportação e também hoje vai ser falado sobre o 49º Prêmio Exportação RS. O responsável protagonista aqui da organização do prêmio aqui é o Fabrício Forest. Fabrício, podemos falar um balanço sobre o que tu está vendo aqui do almoço, aqui um almoço muito profícuo, bem esclarecedor, vários segmentos, várias entidades, e também falar um pouco sobre o prêmio. Pois não, então a gente tem hoje no Almoço da Exportação um dos nossos eventos que a gente tem ao longo do ano, né? O principal deles obviamente é o prêmio, que é o 49º Prêmio Exportação, que vai ser em setembro, e hoje o Almoço da Exportação é um momento onde a gente pode dividir conhecimento, trazer as entidades para dentro aqui da casa e novamente poder fazer um evento de forma híbrida, né? Então a gente está tendo o almoço aqui, está tendo o evento no YouTube também, trazendo aí um pouco da visão das 16 entidades que compõem o Conselho do Prêmio Exportação sobre o momento atual das exportações do setor exportador gaúcho. Então, para a gente é muito gratificante, muito especial poder estar aqui com todo mundo hoje reunido, falando sobre a exportação do Rio Grande do Sul, falando sobre as empresas, né, e gerando conhecimento para a comunidade. E esse ano a gente tem a alegria de estar às vésperas do 50º Prêmio Exportação, ou seja, vamos estar fazendo 50 anos o ano que vem, e podendo no 49º... É uma data significativa, né? Meio século de vida. Não é à toa que o prêmio tem toda essa representatividade, né? Está aí no mercado há 50 anos. Eu estou aqui há 3, né? Como presidente do conselho. Essa longevidade se deve à credibilidade do prêmio? Eu não tenho dúvida. Eu acho que o prêmio chegou até onde chegou porque todos que passaram por aqui até então tiveram a capacidade de manter a credibilidade sempre muito alta do prêmio e as entidades que compõem o conselho. Hoje nós temos 16 entidades, nós temos os principais bancos, a Apex, nós temos a universidade, nós temos, enfim, todas as federações setoriais. Essa reinvenção de tempo em tempo do prêmio, não é isso? Não tenha dúvida, todo ano é um desafio. Tu que nos acompanha aí há bastante tempo pode testemunhar, né, que todo ano a gente sempre busca inovar, renovar, mas sempre mantendo a tradição. Sempre tem uma inovação, mas também nunca deixando de olhar para trás para a história do prêmio, que ano que vem completa 50 anos. Então a gente tem que ter sempre esse balanço do tradicional com a inovação. Qual é o dia de setembro? A gente vai ter dia 23 de setembro. 23 de setembro na Casa MTX. Casa MTX. Já quase 70% vacinados. Não, com certeza. A gente, como eu disse, a gente está hoje de forma híbrida aqui. A gente tem um pequeno almoço aqui, obviamente respeitando todos os protocolos de segurança. Petit comitê. E no YouTube também, mas espero que na MTX, lá em setembro, a gente já possa ter um evento maior, respeitando todas as regras, com sanidade, etc., para a gente poder reunir mais gente, as empresas, os vencedores, autoridades, enfim, imprensa, todo mundo, para comemorar de uma forma bem bonita o 49º Prêmio Exportação. Obrigado, Fabrício. Obrigado, bom dia. Tá, então, aqui, Fabrício, pega o cartão lá para mim. Vou pegar lá agora.